Olá a todos, e sim, estamos no balanço mensal das leituras feitas cá em casa durante o mês de maio. Posso já dizer-vos, para iniciar o vídeo, que não foi um mês muito produtivo a nível de leituras feitas. O mais novo cá de casa não conseguiu terminar nenhuma, anda a arrastar uma leitura já há algum tempo. Mas por esta ou por aquela razão, esse arrastar vai continuar para o mês de junho. Não vale a pena eu estar para aqui a bater no ceguinho, não conseguiu terminar nenhuma. Já nós, adultos cá de casa, fizemos no total 11 leituras, eu fiz 6, não foram todas aquelas a que me propus ler, fazer durante o mês de maio, já o marido, leu 5. Não foi, como estava a dizer, um mês assim muito produtivo. E falando das minhas leituras em primeiro lugar, foi um mês algo desequilibrado, se eu pensar assim. Tive leituras bastante boas, mas tive leituras que me desiludiram um bocadinho e que desilusões essas que, por um lado, uma ou outra poderia até estar à espera. Mas esta, por exemplo, que foi a primeira leitura que eu fiz durante o mês de maio, foi uma desilusão, algo difícil de engolir. Não foi uma leitura muito má, mas também não foi aquela leitura que eu estava à espera que fosse. Porque olhando para a primeira capa, eu já disse e volto a dizer, esta capa é maravilhosa. Depois é uma obra que ganhou o Prémio de Literatura da União Europeia. Claro que vos estou a falar do Fim da Solidão, de Benedict Wells. É uma obra que tem como citação aqui na capa algo que diz: uma infância difícil é como um inimigo invisível, nunca se sabe quando nos vai atingir. E para além disto, tem uma trama que nos leva a conhecer três irmãos sim, que estão ali ainda na infância, princípios da adolescência e que veem a sua vida completamente virada do avesso com um acontecimento aterrador que está associado a uma dupla orfandade. E isto, se vocês me conhecem já benzinho, sabem que são ingredientes mais do que suficientes para que eu acho que vai ser uma leitura daquelas que me vai arrebatar, que me vai fazer sofrer por um lado, mas por outro lado que me vai arrebatar com todo esse sofrimento e toda essa dor e toda essa carga que dilacera um leitor quando se depara perante ou quando se depara com uma situação tão dolorosa e tão aterradora como essa. Foi aquilo então que eu encontrei aqui dentro, mas ao mesmo tempo encontrei-me com algumas coisas que vão contra aquilo que está aqui, porque tendo em conta que foi uma obra que ganhou um prémio de literatura da União Europeia, eu estava à espera de encontrar uma obra melhor do que esta. E de uma obra em que o autor fosse capaz de desenvolver a sua trama apenas associada a esse drama que para mim já era mais do que suficiente para ser algo que me arrebatasse. Mas não, aqui o autor o que é que fez? Acabou por enveredar por um caminho mais fácil, por um caminho mais dramático, com muito dramalhão, dramalhão, como se a morte e a dupla orfandade destas três crianças não fosse drama já suficiente. E não se conteve, e apesar disto ser baseado em factos verídicos e em factos autobiográficos, eu acho que não havia necessidade para tanto dramatismo. Acho que o autor deveria ter-se cingido na máxima menos é mais, e não ter feito uma obra que, pelo amor de Deus, vai buscar tudo o que é dramático, tudo o que é doloroso, tudo aquilo que é dilacerante e traz aqui para dentro e faz com que seja uma amálgama muito dramática, demasiado dramática para os meus gostos e fez com que eu, que estava à espera de sofrer horrores com isto, me sentisse algo fria perante esta narrativa e não conseguisse chegar ao fim e ter retirado dela aquilo que eu gostaria que ela me tivesse dado. E por isso não consegui dar mais do que o 6 em 10.
e fiquei, como disse no princípio desta opinião que estou a pôr aqui neste balanço, bastante desiludida. 6 em 10 e vai ser uma obra que eu facilmente vou esquecer. A seguir, li duas obras que vocês já têm vindo de opinião aqui no canal. São duas obras de autoras portuguesas. Falo-vos, por um lado, de Voar no Quarto Escuro de Márcia Balsas e, por outro lado, desta coletânea de contos da Dulce Simões. Ai, da Dulce Simões. Da Dulce Maria Cardoso. Tudo são histórias de amor. Já há vida de opinião, vocês se viram ou se ainda forem ver esse vídeo de opinião, vão dar-se conta de que foram duas leituras bastante, bastante boas, que a Dulce voltou a mostrar que mesmo num género diferente daquele que eu já li dela, continua a ser a Dulce. Nós temos aqui contos maravilhosos, uma delícia de se ler. Contos que nos levam a conhecer um bocadinho melhor a própria Dulce, com uma carga bastante autobiográfica. Contos daqueles que quase nos tiram o chão. Contos também eles baseados em factos verídicos, em factos associados a acontecimentos que deixaram Portugal com o coração nas mãos há uns anos atrás. E contos também eles com uma carga um bocadinho mais distópica, e que foram esses que não foram tão ao encontro dos meus gostos. Mas mesmo assim eu dei 9 em 10 e amei ler esta coletânea da Dulce, e quero muito, muito, muito voltar ao estilo e às letras desta senhora autora portuguesa de que eu tanto, tanto gosto. Da Márcia. Voltei à Márcia num registro bastante diferente. Conheci a Márcia do seu blog. Estava com muitas expectativas em relação a esta obra, que é o seu primeiro romance, que era para ser ela também uma coletânea de contos em primeiro lugar, mas que depois a Márcia magistralmente conseguiu interligar esses contos e fazer deles um romance. Temos aqui bastantes mulheres, mas todas elas com as suas histórias, com as suas dores, com os seus sofrimentos, com os seus dramas. E nós encontramos então aqui motivos mais do que suficientes para maravilhar-nos com o estilo da Márcia. Eu gosto imenso do estilo da Márcia. Já gostava do estilo dela enquanto blogger. Continuo a adorar o estilo dela enquanto escritora. E a esta obra dei 8 em 10. Acho que lhe faltou alguma emoção em determinados momentos. Acho que também poderia ter sido mais desenvolvida em outros, mas estou mesmo com muita, muita vontade que a Márcia continue a escrever e mal posso esperar para que ela o faça, ok? 8 em 10. Depois começaram a. Ah, não, estou alto. Continuei na senda dos portugueses e na senda dos contos e terminei este volume 2 das obras completas do Urbano Tavares Rodrigues. A última coletânea de novelas que está cá neste volume chama-se Nus e Suplicantes e posso dizer-vos que está composto, deixem-me ver, por 5 contos barra novelas. E aquilo que eu tenho a dizer-vos em relação a esta última coletânea, que está aqui dentro deste volume, é que foi a que eu menos gostei. Foi aquela que me trouxe contos, pelo menos 3 deles com os quais eu não consegui criar laços. Gostei mais do penúltimo e do último, mas mesmo assim não consigo dar-lhe mais do que 6 em 10. Acho que aqui nesta coletânea, o nosso querido Urbano, no meu ponto de vista, que vale o que vale, abusou um bocadinho da linguagem muito barroca e também aquilo que ele trouxe nestes contos ou nestas novelas não foi suficientemente apelativo para mim e, sendo assim, dou-lhe apenas 6 em 10. Mas quero muito continuar a ler e a conhecer a obra vastíssima de Urbano Tavares Rodrigues. Agora sim, ia dizer-vos que depois de falar destas 4 obras, tenho que falar-vos das obras que eu li no final
do mês e que foram, a par da obra da coletânea de Dulce Maria Cardoso, as duas obras que eu mais gostei de ler durante o mês de maio. São duas obras emprestadas pela Paulinha, que já me conhece muito bem e que sabe que aquilo que me empresta vai ser, de certezinha absoluta, muito saboroso de se ler, e estas duas obras não foram exceção. Primeiro, uma que já estava nos meus planos para o mês de maio, de Stefan Zweig, e que reúne o Mendel dos livros e a viagem ao passado. Não é a primeira vez que eu entro em contacto com este autor austríaco. Li, creio eu, ano passado, 24 Horas na Vida de uma Mulher, ou melhor, reli depois de muitos, muitos, muitos anos, e já foi uma experiência maravilhosa nessa altura e continuou a ser uma experiência maravilhosa com estas duas obras, estas duas histórias que estão aqui dentro, que são duas novelas e que são muito diferentes entre si, mas que são as duas avassaladoras e que me mostram o quanto este homem, este clássico do século XX, este autor clássico do século XX, é mesmo um gênio a escrever histórias curtas e com elas a deixar um impacto inesquecível na vida de um leitor. Acreditem que, se vocês ainda não conhecem este autor austríaco, têm mesmo que o conhecer, porque, apesar de esta ser apenas a minha segunda experiência com ele, já faz com que eu vos diga e recomendo sem reservas que leiam tudo o que ele escreveu. Ele escreveu bastante, escreveu obras ficcionadas e obras de não ficção. E eu quero mesmo muito, muito, muito ler tudo aquilo que este saiu da mente brilhante deste autor austríaco. Falando-vos destas duas histórias que estão aqui nesta, como veem, nesta obra tão fininha que nem às 100 páginas chega. Como disse, são duas histórias muito diferentes. Temos uma que nos leva. Elas são diferentes, mas têm aqui ingredientes que as fazem ter contacto uma com a outra, porque temos duas obras que nos mostram o quanto a guerra pode afetar de uma forma desastrosa a vida de alguém que não está diretamente envolvido na guerra, ou seja, que não está, por exemplo, na frente de combate. Mas é mais uma vez visível que, mesmo que nós não estejamos na frente de combate de uma guerra, como foi, por exemplo, a Primeira Guerra Mundial ou a Segunda Guerra Mundial ou outra guerra dessas, mesmo nós não estando na frente de combate, nós acabamos por ter as nossas vidas influenciadas por um acontecimento desse calibre, e acaba por ser, como se vê nestas duas histórias, acaba por ser uma influência muitas vezes nefasta e que faz com que tudo aquilo que nós conhecíamos e tínhamos como garantido antes do estalar da guerra pode nos ser tirado assim, com o estalar dos dedos. E é isto que é basicamente a ponte de contacto entre estas duas obras, porque na primeira, no Mendel dos livros, nós temos um alfarrabista daqueles que eu acho que todos nós nos apaixonamos por um alfarrabista como este, que é um alfarrabista que não tem muito prazer em ter contacto com o cliente, mas que nunca deixa o cliente defraudado, que tem aqui no seu cérebro, como se fosse um computador, onde sabe tudo, tudo, tudo sobre uma obra qualquer, mesmo ela sendo daquelas mais esquecidas ou daquelas que poucos leitores tiveram contacto com a mesma. Temos aqui um Mendel que se senta numa sala de um café, tem sempre ali aquele lugar garantido e vai sendo consultado por esta ou por aquela pessoa que sabe que mais ninguém o pode ajudar, já recorreu a toda a gente e só será o Mendel que lhe poderá ajudar e perceber onde poderá encontrar a obra X ou a que referência à obra X poderá estar numa obra Y, etc. É isso que nós temos aqui. Temos uma personagem que nós nunca mais vamos esquecer e temos uma personagem que vê a sua vida virada do avesso
por causa da sua inocência, por causa da sua ingenuidade, por causa de estar, de viver 24 horas sobre 24, embrenhada nos livros e em tudo aquilo que está associado aos livros. A guerra instaura-se e traz um volte-face nefastíssimo à vida deste Mendel. É uma novela maravilhosa, dolorosa, dorida, daquelas que nos deixam o coração apertado, mas que mostra mais uma vez o quanto este autor austríaco é magistral, é mesmo um gênio em criar histórias curtinhas, mas inesquecíveis. Já a outra, A Viagem ao Passado. O que é que eu vos posso dizer sobre ela? É uma história de amor, mas mostra-nos, eu não quero desvendar demais, mas mostra-nos tudo aquilo que nós que engendramos e que sonhamos e que maquinamos tudo e mais alguma coisa que possa estar associado à amada ou ao amado, a tudo aquilo que nós queremos viver com ele ou com ela e que maquinamos durante tanto tempo e que depois, quando finalmente nós temos o momento ideal para pôr em prática, tudo vai pelo cano abaixo. E essa sensação de desapontamento, essa sensação de incompleto e de algo que não conseguimos pôr em prática e que tanto idealizamos, deixou-me sem chão, deixou-me sem respiração e mostrou-me que, por muitos anos que se passem, nós continuamos iguais e continuamos a querer à viva força pôr em prática e concretizar os nossos sonhos. Idealizamos tanto, tanto, tanto uma coisa e por vezes aquilo tudo que nós idealizamos quando pomos em prática é uma completa desilusão. Isto é um 10 em 10. Eu amei esta leitura e quero muito, muito, muito tê-la nas minhas estantes. Obrigada, Paulinha. A última leitura que eu fiz durante o mês de maio não estava nos planos para o mês de maio, mas achei que estava a precisar dela, apesar de ela ser um desafio, porque eu peguei nesta obra, que também foi a Paula que me emprestou, e porque é um desafio, porque me iria levar a ler em inglês, coisa que eu hoje em dia não faço com a frequência que deveria fazer. Falo-vos de Maggie O'Farrell, que é uma das minhas autoras favoritas, uma das minhas autoras estrangeiras favoritas, e desta obra que não está infelizmente traduzida para português, Instructions for a Heat Wave. E eu pedi esta obra à Paulinha porque ela já faz parte da minha wishlist há muitos, muitos anos, apesar de que na wishlist ela está em espanhol. Eu tentei comprá-la em espanhol, mas está demasiado cara. E então recorri aos empréstimos da Paulinha, e os empréstimos da Paulinha fizeram com que eu voltasse a ler em inglês, que demorasse algum tempo a ler, porque a minha cabeça já não está formatada como deveria estar para ler em inglês, está formatada para ler em português e em espanhol. Por isso falta-me treino, falta-me prática, falta-me eu conseguir ler e ter aquele ritmo da língua inglesa, que mesmo na escrita nós precisamos dele. Falta-me tudo isso, mas mesmo assim, faltando-me tudo isso e tendo sido um desafio, eu adorei ler esta obra. Esta obra leva-nos a 1976, à altura em que as ilhas, tanto a Ilha Britânica como a Ilha Irlandesa, estavam a ser abalroadas, digamos assim, por uma onda de calor, por uma vaga de calor, que fez com que o próprio governo tivesse que pôr em prática algumas leis para que a água fosse o mais poupada possível. E é nesta onda de calor, nesta vaga de calor, que acontece algo completamente inesperado na família dos protagonistas da obra. Uma família de raízes irlandesas, mas que está a viver em Inglaterra, mais propriamente em Londres e também nos arredores de Londres.
E então há um acontecimento completamente inesperado que vem desestabilizar a vida desta família e que vai fazer com que eles se vejam obrigados a reunir-se uma vez mais debaixo do mesmo teto para tentar solucionar aquilo que aconteceu, para tentar perceber por que razão um dos elementos dessa família desaparece. De um dia para o outro, sem deixar rasto e sem que em algum momento da sua vida tenha demonstrado vontade de desaparecer. E então temos os restantes elementos da família, que são quatro, e dentro desses quatro, os três filhos, e que vão então juntar-se debaixo do mesmo teto e ter que lidar com esse desaparecimento do quinto elemento da família e ao mesmo tempo com todos os desagravos que são típicos de uma saga familiar, porque aquilo que nós temos aqui dentro é uma família que poderia ser perfeitamente a nossa, e é isso que é uma das mais-valias desta obra, para além do facto de a obra fazer com que nós conheçamos bastante bem todos os elementos da família, apesar de o narrador ser de terceira pessoa, ele vai debruçando-se sobre quase todos os elementos da família e vai fazer com que nós compreendamos melhor quem é quem dentro daquela família, qual é o ponto de vista e que perspectiva é que cada um dos elementos da família tem sobre si mesmo e sobre os restantes entes queridos. E temos aqui alguns segredos que vêm à baila que nós não estamos de maneira nenhuma à espera deles. Temos personagens, todas elas, que apesar de serem, como é que eu ia dizer, imperfeitas, fazem com que nós tenhamos carinho, que tenhamos pena de uma ou outra situação, que os compreendamos muito bem, e é essa outra das mais-valias desta obra, e que é a panagem de Maggie O'Farrell. A Maggie O'Farrell escreve muitíssimo bem e tem sempre esse pendor de nos agarrar desde o início, sim, fazer com que nós não queiramos largar as obras dela, porque tem por esse lado tem por um lado esse lado muito familiar e por outro lado temos esses segredos que nós vamos conhecer dessas famílias como esta que está aqui. E olhem, eu não sei, é uma obra mesmo muito boa, passa-se em pouquíssimos dias, passa-se em 2 ou 3 dias, mas tem mais do suficiente, tem sumo mais do que suficiente para nos agarrar, tem tudo aquilo que eu já vos disse e tem muito mais, e depois tem aquele lado irlandês que a mim tanto, tanto me agrada e tanto apaixona e que eu amo, ou há de ser esse lado mais irlandês, ou há de ser um lado mais escocês. Há sempre assim aquilo em Maggie O'Farrell que vai-me levar a esses lados das ilhas que moram ali para além do Canal da Mancha e que mais me agarram, que é o lado mais irlandês e o lado mais escocês, sem pôr de lado o lado mais inglês. Há tudo, tudo, e aqui nós temos isso. Eu adorei, dou-lhe 9 em 10. Faltou-me ali qualquer coisa para o 10 em 10. Não sei se me faltou, por exemplo, uma perspectiva um bocadinho mais desenvolvida da pessoa que desaparece. Queria também conhecer o seu lado, conhecer a sua perspectiva dele próprio e não a partir das outras personagens. Acho que foi isso que faltou para lhe dar um 10 em 10, mas é uma obra muito boa e é uma pena muito grande que não esteja disponível em português. Mas se vocês conseguirem ler em inglês, tentem, porque vale muitíssimo a pena, ok? E falei já sobre as minhas leituras, falei um bocadinho mais desenvolvidamente daquelas leituras para as quais eu não fiz vídeo de opinião, e agora vou mostrar-vos um bocadinho mais rápido, como é óbvio, porque não estou dentro da cabeça do meu marido e ele também não se abre muito em relação àquilo que sente com as suas leituras. Vou falar das 5 leituras que ele fez. Foram todas elas muitíssimo boas. Ele ou deu 9,5 ou deu 10. Por isso, como veem, foram obras e leituras excelentes que estiveram nas mãos do meu marido durante o mês de maio. Deixem-me ir à cábula, porque tenho mesmo que saber qual é a ordem e aquilo que ele deu. Ele começou
o mês com este calhamaço, que foi um empréstimo de uma amiga nossa, Estrada Leste-Oeste, As Origens do Genocídio e dos Crimes contra a Humanidade, de Philip Sands. É uma obra de não ficção, não é um tipo de narrativa que o marido mais faça. Ele gosta mais daquilo que é ficcionado, mesmo que seja baseado em factos verídicos, ou sobretudo que seja baseado em factos verídicos, do que propriamente não ficção. Mas leu isto com muito prazer, gostou mesmo muito e deu-lhe 9,5 em 10. E é uma obra que eu não me importaria nada de ler. Não sei se o farei, porque temos que devolver a obra à nossa amiga, mas é uma obra que, se vocês gostam de não ficção e se gostam do tema, devem, de certezinha absoluta, apostar nela. Depois leu algo que eu ainda não li. What Else Is New? Leu A Vida Mentirosa dos Adultos, de Elena Ferrante. E eu, que gosto tanto, tanto desta mulher e que já tenho esta obra aqui em casa, ainda não peguei nela. E eu e a minha mania maldita cronológica. Ele sim já a leu e deu-lhe 10 em 10, e que faz com que eu ainda fique com a curiosidade mais aguçada e queira embrenhar-me nisto um dia destes. Leu também João Tordo, voltou a João Tordo e leu A Mulher que Correu Atrás do Vento. Gostou mesmo muito, eu acho que até gostou um bocadinho mais do que eu, porque eu acho que apenas dei 8 em 10 a esta obra, ele deu-lhe 9,5, e por isso, como veem, João Tordo é um autor que, como eu já disse num vídeo anterior do top dos nossos autores contemporâneos, é um autor que enche as medidas aos dois leitores adultos cá de casa. Continuou em português e leu aquilo que eu já tinha aconselhado vivamente ao meu maridinho há uns tempos atrás. Leu Maria Isaac. Sim, Maria Isaac, que anda tanto aí agora na berlinda com a sua nova obra e que eu quero tanto ter nas minhas estantes. Há de vir para cá, para casa, um dia destes. Leu Onde Cantam os Grilos. Eu li esta obra em 2018. Ela já está cá em casa desde o Natal de 2017. Mas, como diz o meu marido a brincar, tu escondes, mas as leituras eu escondo. Eu, enfim, pronto. Leu isto, eu disse logo que ele iria amar isto. Como não? Como é que ele não se iria apaixonar pelo Formiga e pela família Vaz, da Herdade do Lago? Creio que é a família Vaz. Acho que não estou a fazer confusão. E isto é maravilhoso. Se vocês ainda não conhecem Maria Isaac, façam-no, por favor. Leiam esta em primeiro lugar, porque não? E depois leiam a nova que saiu há bem pouco tempo e que também tem uma capa fantástica. Leiam porque vocês vão adorar e vão apostar em mais uma autora portuguesa que merece que nós a conheçamos e a leiamos. E o marido deu 10 em 10 a isto. Como não? Eu disse logo que ele ia amar isto. Eu disse, e ainda bem que ele leu e que me ouviu e que adorou. No final do mês, leu aquilo que eu já vos disse que ele leu quando eu fiz o vídeo dos livros novos cá de casa. Leu Paco Roca, leu esta preciosidade, Regresso al Edén. Leu, amou, deu 10 em 10. Claro, ele estava tão entusiasmado com esta obra, tão, tão, tão entusiasmado, que eu fico extremamente feliz por saber que esse entusiasmo ficou consoladinho e que isto correspondeu a esse entusiasmo. É, como vocês veem, mais uma obra deliciosa da Paco Roca, que tem que vir para português, mas que, se não vier para português, apostem nela em espanhol, porque ela é facilmente lida e entendida em espanhol. E é isto. Foram estas as leituras feitas cá em casa durante o mês de maio. Esperemos que o mês de junho nos traga, pelo menos para o marido, continua a trazer leituras tão, tão saborosas. Para mim, que me traga um bocadinho melhor daquilo que foi em maio, apesar de que eu não me posso queixar, tive leituras maravilhosas, mas não foram todas elas maravilhosas, como vocês perceberam pelo aquilo que eu disse. Espero que junho me consiga arrebatar com aquilo que eu retirei das estantes.
E despeço-me, mas antes de me ir embora, já sabem aquilo que eu quero. Digam-me, por favor, aí embaixo nos comentários aquilo que andaram a ler durante o mês de maio, se leram muito ou não, o que é que foi maravilhoso durante o mês de maio e também, porque não, digam aquilo que acharam das nossas leituras. Um beijinho muito grande e vemo-nos num próximo vídeo. Leiam muito!